Fala pessoal, beleza? Oi, minhas matinhas lindas! Estamos aqui de volta para mais um vídeo e dessa vez estamos no mega clássico que vocês pediram demais, galera! Lego Harry Potter! A gente tá aqui no especial de férias. Especial de férias, galera! Lego Harry Potter 1, gente! Exatamente! Não, a gente vai trazer. É, 1 ao 4. E a gente vai trazer esse Lego Harry Potter aqui durante as férias. Provavelmente a gente vai fazer, inclusive, algumas lives para dar tempo de ele acabar ali num períodozinho legal, galera. Mas é o gameplayzinho que a gente vai ter aqui para acompanhar durante este tempo. Vamos ver. Como que eu bato nas coisas? Opa, mudei de personagem sem querer. Vem aqui, Harry Potter. Aqui essa parte é aquelas partes que também divide, né? Não sei se divide, amor. Entra aí você. Aperta qualquer botão, vamos ver. Não, eu sou Hagrid! Você quebra a mesa ali, você tem que quebrar as coisas pra mim, porque o Harry, eu não quebro nada. Eu tenho uma varinha mágica você que tem, eu não acerto. Se você acertar... Se você acertar o lugar ali... Galera, lembrando, se vocês gostarem, larga o like de vocês aí, belezinha, gente? Porque a gente fica bastante feliz com isso. Isso aí, galera, vamos massacrar o like nesse primeiro vídeo de Lego Harry Potter. Exatamente, gente. Exatamente. E vamos torcer pra que mamãezinha melhore ao longo do jogo, porque tá difícil aqui. Ah, não. É outro esquema. Você fez o Wingardium. Wingardium Leviosa. Você vai vingar... O que que é? You need to know o Wingardium Leviosa pra construir. É você que tem que construir. Eu preciso saber do Wingardium Leviosa aí. Mas como que eu faço com você? Ah, sim. Assim, ó. É mágica. Construir um negocinho. Um de dois. Quebra, você tem que quebrar pra reconstruir. Entendeu? É assim que o mundo funciona, mamãe. Você quebra pra reconstruir. E eu pego os pontinhos porque eu, Harry Potter, não sei fazer. Ah, você acertou meu bumbum. Eu, Harry Potter, ai, não sei. Ai, eu fiz a cadeira. A cadeira tá andando, Deus. Peraí, vai quebrando as coisas. Mamãe, deixa assim um pouco. Hagrid, isso é muito ruim. Não dá pra trocar mais porque você tá no choco. Agora até faz sucesso. Ó, desmonta essa vela aqui também com o Wingardium. Porque... Porque daí dá pra... Mágica, eu sou tipo Rony. É, bem tipo Rony mesmo. Eu sou Hermione. Quebra a mesa. Isso, ótimo. Agora monta ali, ó. Dá licença. Que você faz o segundo quadro. Boa. Que barinha, cara. Será que eu vou aprender magia logo? Você vai aprender quando você for pra escola. Opa, moça. E aqui, como que eu pego aqui? Como que eu pego aquilo ali? Não consegue me levantar? Vê se não consegue levantar eu. Ah, é verdade. Deixa eu levantar você. Tenta ver se você não consegue. Porque as pessoas, pelo jeito, você consegue. Eu não. Eu só vai soltar um rainho no meu bumbum, quer ver?
Solta, solta. Você vai soltar um raio no meu bumbum. Ah, as pessoas aconteceram. Ah, e essa cadeirinha ali, ó. Tenta quebrar. Tem coisa pra fazer com essas cadeirinhas aí, ó. Tenta quebrar as cadeirinhas, amor. Aí, ó. Vai. Peraí, será que é no Wingardium? Pode ser, não sei. Aí, ó. Ok. O que, que elas estão fazendo? Peraí. Elas estão... Peraí. Olha isso. Moleque. É nóis que voa. O que mais agora? O que, que eu faço? Dá pra quebrar essas mesas? Enfim, é aquele velho. Com o meu rolamento de Harry Potter, eu consigo quebrar as coisas. Então rola. Rola Harry Potter. Bom rola saber. Harry Potter. Tá gordinho, fi. Segure B, um ou dois, para castar o Wingardium Leviosa. É, eu não consigo quebrar a mesa com o meu rolamento de Harry Potter. Ah, eu tô castando aqui, castei no meu. Nossa, você tá... Peraí, a gente vai ter que fazer alguma coisa aqui, amor, porque a gente precisa subir a escada ali, ó. Tá bom, deixa eu ver. Então quebra essas mesinhas, que eu acho que vai ter alguma coisa a ver, ó. Peraí, aqui, ó. Segura. Segura. Não. O botão que ele tá mandando segurar, mano. Mas que tal você sair de cima e tentar mirar ali? Vai. Acho que ajuda. Acho que ajuda, porque, né? Olha... Ah, solta, solta um pouco, peraí. Acho que eu sou gordo. É, agora vai, levanta agora. Eu sou gordinho. Você é meio pesadinha, sou né, mamãe? Sou pesadinha, não vale, cê, que errado. O que, que eu tenho que fazer aqui? Peguei essa peça, eu tenho que jogar aqui embaixo? Você tem que jogar. Joguei ali, vê se você faz alguma coisa com ela. Elas magiam, não sei. Assim. Ah, acho que você vai pôr ela na porta, não é? Põe ela na porta ali, ó. Mira na porta, aí, ó. Põe ela na porta. Peraí, não. Não, aí não é a porta, amor. A porta é aquele negócio atrás de você ali, ó. É, tenta um bagulho verde ali, ó. Tem que tá verde. Aqui, ó. Aí, boa. Agora dá pra vir e abrir. Não, tem que ser você. Harry Potter, você é extremamente inútil, cara. Eu tenho uma varinha, amor. Exatamente. E isso o torna inútil. Vai aqui, ó. Mais objetos pra montar. Cara, é muito clássico esses jogos mais antiguinhos do Lego, né? Muito, muito bom. Muito bom, game. Nossa. Ai, me lembra muito o Lego Batman que a gente trouxe. Aquela parte dos tijolinhos lá. Ai, meu Deus. Estou no beco diagonal. Me sinto em Londres. O que é aqui? O que tem que fazer aqui? Acho que é pra outro personagem, não é? Não sei, não aparece nada. Cara, é muito cheio de secrets esses jogos do Lego. Ali, ó, coisinha. Secret! Ah, só pra dar a moedinha. Só moedinha. Moedinha é bom. Bom, galera, mas assim, falando em moedinha, a gente vai fazer como a gente sempre fez nos jogos Lego, tá? A gente vai tentar resolver as coisas e tal, mas a gente não vai ficar totalmente se matando e tentar pegar todas as moedinhas e colecionáveis e tal, porque senão a gente não acaba de jogar nunca, né? Eu não termina nunca. Vem, amor. O que é ali? Nossa, você tá pegando as moedinhas. É porque é divertido. Isso de fato é. Olha isso aqui. Ali, você tinha que levantar eu. Peraí, levanta eu, vamos ver. Acho que é só moeda, mas vai que tem alguma coisa. Levanta eu. Sai daí, hominho. Ô, saco. Não quer levantar, brincar com você. Oh, animou uma pessoa com a roupa de Hogwarts. Salvamos um carinha. Salvamos um carinha. Salvamos um hogwartense, viu, mamão? Nós somos heróis. Ali, ó, acho que essas coisas que estão assim, ó. Essas coisas que tem essa luz aqui, ó. Que a gente tem, que realmente tem é o objetivo, que eu, entendi. Isso aqui? Você vai ter que fazer alguma coisa com essa aranha que tá aí. Tenta ver essa mesa primeiro. Peguei aranha. Ah, você vai ter que pôr no balde ali, ó. Tem que pôr uma aranha, um picolé e uma flor no caldeirão aqui, ó. Ah, tá. Deixa eu colocar. Põe a aranha. Coloquei a aranha. Agora a flor tá ali. Essa flor aí. Dá licença. Pegou. E o picolé? O picolé tá aí dentro. Picolé tá aqui. É, mas pega aí. Vai precisar vingardear e ver os azar, A galera fica me atrapalhando aqui. Não, isso é ruim mesmo. A galera tá me atrapalhando. Não bota a culpa. Vai, sai, galera. Não bota a culpa na galera, não, que. Aí, ó. Cadê que é meu? Você que pegou? Meu, nossa, eu, Harry Potter mesmo, não faço absolutamente nada. É você, o jogo é seu, cara. Eu tô de player 2, mas você tem Hagrid, Potter e a Pedra Filosofal. E aqui? Aqui eu faço alguma coisinha. Nossa, não, eu não acho faço. Que você não faz. Deixa eu ver, Hagrid, tenta você, rapaz. Nossa, eu sou muito poderoso. Hagrid. Harry Potter, não sei o que lá. Hagrid. Hagrid Potter e a pedra poterial. Harry Potter nadinha. Véi, provavelmente isso é só moedas. Ah, oh, não, você deu um de oito. Ah, tem mais uma aqui. Acender pros caras do Gringotts. Cara, aqui, é muito. Ó, esses livrinhos no chão, tipo, é muito secrets. É muito cheio de puzzlezinhos e tal. Vai, continua. Você vai provavelmente organizar os livros numa pilha e vai dar moedinhas. Ah. Isso aqui é só moedinha, Isso aqui são só coisas de moedinha. Não vamos nem nos preocupar, vamos continuar reto. Vamos lá, seus duendes de Gringotts, trabalha. Só acende as luzinhas, porque como é um de 8, pode ser que a hora que você complete de fazer tudo,
a gente ganha alguma coisa especial. Ah, tá bom, então deixa eu terminar aqui as blusinhas. Tem essa. Ó, tem mais essa aqui. Excusa-me. Mais essa aqui. É uma em cada canto, basicamente. Não era. Mas a culpa não foi minha, foi ele que pegou errado. Tem mais uma aqui. O Dumbledore de roupa vermelha. Não é o Dumbledore, Mumu. Dumbledore não usa modelitos vermelhos. Ali. Quem é você? Ali. Você é a Xerita Moda aqui? Ótimo. Legal. Com licença. Agora você vai falar com... Minota, senpai, Gringotti. Minota, Mumu, olha como eu sou bonita. Né? Mas às vezes essa sua barba charmosa, né? Dá uma porrada aí, Hagrid. Minota, senpai. É, vai lá. Minotão, ah, o que você quer? Eu tenho Harry Potter! Harry Potter! Você é muito feio, bicho. Muito feio. É que nem eu nenhum. Ah, é aquela parte que a gente vai acessar o cofre do Harry Potter, parte, né? Sim. Chaveirinho de Harry Potter, né? Eu quero chaveirinho do Harry Potter bom. De Lego! Harry Chaveiro Potter. Ele tava desenhando, que bom que ele tava bastante ocupado, né? Nossa, era isso então. O senhor é ocupadão mesmo. Acho que é ali que a gente tem que ir agora. Tá. Acho não, certamente. Dá licença aí, Lego. Vem. Lego eu tô como quem? Ah, peraí, eu tô como quem? Ah, você tá como... Eu tô como o tiozinho. Pelo menos alguém que faz alguma coisa. Não, né? eu não sei que era eu que fazia as coisas. Não, perdi meu protagonismo. Perdeu. Não sou ninguém aqui dentro do Gringotts. Agora eu venho aqui. Será que tem que ser você? Acho que não. Acho que sim, ó. Ele desliza. Ele não aguenta. Por favor, Hagrid. Por favor. Ajude-me. Esses duendes. Deixa eu pegar umas moedinhas de ouro aqui. Vai, vamos lá. Brigadão, senhor. Você é duende, né? Eles são... Ou é outra duendes? Coisa. Porque tem duendes... Dá licença, Hagrid. Eles são duendes. Eu acho que eles são duendes. O elfo é aqueles bichinhos lá. Eles não são elfos. Eles são duendes, eu acho. Então. O elfo é o Dobby, não é? É, o Dobby e tal. Essas ideias. O que que é? Algumas pinturas irão responder às suas ações. Tente balançar pra elas, tipo, falar um oi pra elas. Ai, que legal, que aí, os quadros aqui, eles são vivos. Ai, adoro. Oi, tudo bem? A gente tá se comunicando com um quadro, cara. Quão louco isso é. Por quê? Bom, ok, né? Mas... Ai, o carrinho! Ai, essa parte é cara, essa parte é muito nostálgica, muito da hora. Inclusive, faz muito tempo que eu não assisto o filme 1, porque no Netflix não tem tempo. O filme 1. Tendo 2 ao 6 ou 7. Mais de 10. Nossa, gente, foi muitos anos que eu li o primeiro livro, não Faz li de muitos novo. Muitos anos. É que eu lembro que eu li pela biblioteca daqui da cidade. Eu não. Os que eu tenho, eu reli. É, quase que é. Dá licença, então. Os que você tem o quê? Você releu? Eu tinha alguns livros do Harry Potter aí, que acho que minha mãe comprou uma vez e tal, mas eu nem li. Harry Potter. Não li Harry Potter. Moeres. Tá, desculpa, nunca li Harry Potter. Vai, vem aqui na sala aqui, ó, senhor Hagrid Gordão. Vai. Você vai fazer as magias das tochas aí pra... Engraçado que a gente está no cofre de... Mas quem tem que fazer... É o Hagrid que tem que fazer as coisas, exatamente. Né? Exatamente, Hagrid. E aí, o que, que a gente faz aqui? Eu preciso do Harry? Será? Agora é Harry que faz os esquemas, não é? Não, Harry não está a ser nada. Ué, e aí? Tenta quebrar as coisas. Tá meio pequeno. Opa, tem... Opa, que coisa pra montar. Boa, mano, boa. Eita, que isso? Mamãe, vem aqui, acho que você faz poder nisso aqui. Isso, fiz cara velho. Ai, meu Deus. Vem aqui que você faz poder nisso aqui. Você vai levantar isso daqui, eu acho, pra mim, ó. Pegar três pecinhas, pode me descer. Ali, pega ali, acho que é esse negócio que você tem que fazer, alguma coisa aqui, ó. O quê? Não. Não tem nada pra fazer aqui. Dá licença, aqui foi onde eu abri o cofre. Não, ali tem, tá brilhando ali, mamãe. Mas eu não faço nada aqui, mamãe. Mas não é você, o Harry. Não, Harry também não. Harry também não faz nada. Eu acho que a gente tem que. Será que isso aqui não era o cofre do Harry? Vamos prosseguir? Vem, porque dá pra vir pro outro cofre aqui, ó. Ah, é verdade. Mais cofres aqui. Ai, socorro! Tem aqui o dragão. Isso, mano! Vem aqui, ó, Hagrid. Eu preciso da sua pequena chuta aqui pra... Excusa-me. É. Que da hora. O dragãozinho protetor. Tchau, dragãozinho. Agora sim, eu venho aqui, abro aqui. A gente, no caso, a gente apenas roubou o outro cofre. Roubou outro cofre, basicamente. Isso não tinha no livro. Basicamente, E nem no filme. Um pouquinho de ligeiragem, né? Pra ser um pouquinho de ligeira. Só Harry Potter Nossa, pra salvar Potter, o mundo merece é esse pagamento, rica. Né? Ele é. Os caras estão dando uma festa dentro do cofre. Então, né? Vocês não podem ver isso. Lego sempre com seu humor. Lego. Ah. Olha! É a outra coisa que o Hagrid foi buscar. The Philosopher's Stone. The Philosopher's Stone. A galera tá brincando. Você não pode usar magia fora da escola. É verdade. Caso você for da escola. Vamos fazer compras. Vamos fazer compras agora. O que, que nós precisamos comprar agora para Harry Potter? Tem que comprar Precisamos comprar livros. Varinhas. Ninguém quer livro, quer varinha. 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 Nossa, não. Não, troca.
Tô aparecendo o Rony já. Não. Tô igual o Rony ainda. Troca. Tá pior que o Rony quando quebrou a varinha. É do quê? Do Cerveira Brava? Eu não lembro qual que é dele. Que horror. Eu não lembro do que é dele. Nossa, a minha memória é pior que a Mas eu não lembro nem o que eu comi no almoço. Tenho. Chapéuzinho? Eu tenho o chapéu. Eu sou um bruxo agora. Edviges. E ela tá ali, Edviges. Agora eu sou um bruxo. Não, você. Agora Harry Potter. E ele espirra, tipo, pra quebrar todo o clima, né? Level completed, free play unlocked. E galera, esse daqui foi Lego Harry Potter estreando no canal. Eu espero muito que vocês tenham gostado, galera. Vai ser o nosso Let's Play aqui de férias, tá? Logo, logo, no Especial fim de janeiro. Férias. Fim de janeiro vai estrear um novo Lego aí também, muito legalzão, que a gente tá super esperando. Se vocês gostaram, larga o like, marmota maravilhoso de vocês embaixo. E a gente se vê no próximo vídeo, galera. Sim, galera. E lembrando que vai ter todo dia, né, mamô? Todo dia. É de domingo a domingo. E pode ser que tenha lives, pode ser? Pois eu prometo. É, um grande abraço, falou, pessoal. E fui. Grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau, gente.